Na véspera do aniversário de 113 anos da imigração japonesa no Brasil, Ana Maria Braga achou de bom tom um funcionário do Mais Você Fazer Yellow Face, para homenagear a repórter Juliane Masaoka, descendente de japoneses. No programa desta quinta-feira, 17, um homem branco da equipe surgiu fantasiado de samurai e falou de forma estereotipada em um show de horrores ao vivo. Samurai predileto. Eu quero te fazer uma homenagem e é pra você. Seu samurai. Eu tenho um samurai aqui, entendeu? Vestido adequadamente pra combinar com você, né? Faz, e fala como. É uma coisa fantástica, porque fala como samurai, não é? Seu samurai. Fluente. Bom dia, Ana Maria Braga. Entendi. Bom dia, Ana Maria Braga. Tudo bom você? Bom dia, Zu. Tudo? Saudade? Saudade? Saudade de você, Zu. Tá na minha. Oh, raio, gozaimasu. Minha tela, Liberie. Liberdade? Esse? Eu tô te ligando. Nossa, agora. William, seu. Obrigado. O japonês do William tá um pouco mais difícil, eu não tô conseguindo captar. Esse é o mais difícil. Mas, William. Agora eu vou fazer o seguinte. Mas...